Um dinheirão que a gente vai ter que arrumar. É muita grana pra pagar esse aluguel. Mesma coisa. A gente vai ter que arrumar uma solução. Não pode ver como o rato aqui se escondendo de nada, não, hein? A gente tem que enfrentar o problema de frente. Eu sei. O cara vem aqui, a gente se esconde? Nada disso. Nós temos que tomar uma atitude. Isso mesmo, vão ter que trabalhar. Fora de cogitação. Fora de cogitação. Volta ele! É ele de novo! Pera, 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 pera. Vai lá, tira o telefone, rapaz! Como é que é o telefone, cara? Meu Deus, será que é esse? Alô? Sim, é o Zacarias, sim. Não! O quê? Chega hoje? Quem é, rapaz? Adivinha. Sei lá, como é que eu vou adivinhar? É o doutor Paulada. Não. Não é, não. As nossas avós vêm passar o fim de semana aqui! Não! Ai, se não é esse valorzinho de roupa que tem aí, tu já tinha caído lá embaixo. Sabe o que eu tô pensando? A vergonha que a gente vai passar, rapaz. De repente, as nossas avós chegam aqui, tá aqui com a gente. Doutor Paulada chega pra cobrar os aluguéis atrasados. Você já pensou o que vai acontecer? Que vergonha que nós vamos passar. A gente que escreve carta dizendo que tá bem, que tá tudo bem. As nossas avós vêm pra cá? É. Então, se... Então, se o quê? Tecme. Que é? Resolvendo. Resolvido como? Tá bom. Não, peraí, o Mussum tá, ainda tá macho, tá mais macho do que antes. Ué, que como é que faz? Desfaçar um pouco. Tá, fica aqui. Bota um chale aí, na tá nega. Bota um chale na nega da boca do tubo. Isso. Tudo pro aluguel. Tudo pro aluguel. Ô, gente, vocês acham que isso vai dar certo? Claro que vai dar certo. O dono da casa não vai ter coragem de botar quatro velhinhas na rua, vai. Onde é que estão? Onde é que estão? Seus caloteiros! Onde? Que foi, meu filho? Eu tô com tosse. Olha o Zé Rico do milionário. As minhas sinceras desculpas é que... Quem são as senhoras? Nós somos as quatro avós dos quatro rapazes que moram aqui, meu filho. A senhora sabe quem sou eu? Não. Sabe quem sou eu? Não, senhor. O que é que a senhora acha? É pra já. Ai!
Deus. Que é isso? É de pedir bolacha? Não. O senhor me desculpa, viu? É que a Didilé é meia surda. É, a Didilé é surdinha, coitada. Eu tô realmente vendo que ela é muito surda. Por favor, será que as senhoras poderiam me arranjar um copo d'água? Ah, é pra já, meu querido. Um copo d'água, por favor. Um copo d'água. Um copo d'água. Agora, uma coisa engraçada, né? Parece mentira e brincadeira. Como eu disse? Parece mentira e brincadeira. Retire a cadeira. Levanta ali aí o copinho d'água. Quem pediu um copinho d'água? Olha aí. Copinho d'água pra ele. Gostosa e fresca. Qual das três? Que qual das três? Muito obrigado. Qual das três? Eu falei da água, minha senhora. Ah, da água. Eu tô falando da água, minha senhora. Francamente, não me faltava mais nada. Logo hoje que eu vim aqui comprar os aluguéis atrasados e... É de balde. Como disse? É de balde! É pra já! Nossa! Que você fez? Eu pedi um balde! Como é que as senhoras me fazem uma coisa dessa e logo hoje? Logo hoje que é o dia do meu aniversário! Ah, aniversário dele! Como é que eu faço uma coisa dessa? Pra você, nessa jaca que foi, um abraço da faca e um beijo do boi! O senhor vai até comer um bolinho nosso aí. Ele vai comer logo o meu bolo! Não, o meu bolo! Bolo. Muito, muito bom. Agora só quero saber uma coisa. Qual desses bolos eu vou comer? O que foi que as senhoras fizeram na minha camisa? Pelo amor de Deus, minha senhora. Agora, francamente, não! Você é louca, menina! Mas eu fui eu! Olha, coitada! Meu Deus! Que isso? Como é que pode? Eu falei com você, coitada! O meu! Pelo amor de Deus, francamente é difícil acreditar. Isto é coisa que me aconteça. É na cabeça? É na cabeça? É na cabeça? É na cabeça? Chega! É o Popov! Popov! É o Popov! É o Popov! Eu desisto! Eu não quero cobrar mais nada, não, tá bom? Aqueles sobrinhos caloteiros de vocês! Aqui, eu rasgo! Eu não quero cobrar mais nada, não! É o Popov! Não, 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 não! Vai pegando, vai pegando! Vai pegando! Dá pra nós comer! Eu vou embora! Ei! O que é isso? É infração de véia! Olha aqui, eu acho que tem avó demais aqui pra pouco neto.